Eu fiz um pedido grande e temos que falar com o atendimento. Oi, como posso vai? Ajudar? É, eu fiz um pedido de 105 latas de chá que tá na promoção essa semana. Vou providenciar isso pra você. 105? Legal, obrigada. Que é isso, cara? 105? Papo reto! 105, mulher? Tu tá maluca, porra? Tua amiga tem um restaurante, porra? Tá doida, cara? Que tu tá fazendo, cara? 105, não é demais? Eu sabia que ia comprar, porra, 105 latas de chá e limonada pros meus amigos, então eu liguei pro mercado. Não era de macarrão? Ah, não, é de chá! Ah, puta que pariu, vai tomar chá pra caralho. Antes eu encomendei. É mais educado com os outros clientes e melhor pro mercado. Chegou! Olha isso. Tudo isso? Chá. Caralho, vai chegar na casa da amiga. Amiga, o que eu comprei, você vai adorar. Moleque, com 70 engradado de chá. Aí, limonada.